Yo. Bon. C'est le commandant des foules sur la harie, non? Et non. Merci. Bon. C'est le commandant de l'ordre. Bingo, bien divertir que n'agintis. Sai quanto trabalho avocado em chegar casa, não tomar banho. Sinta, bom, se manhã guindes, posso viver como a questão de Guiné-Bissau. Se menino mais bonito do partido PGC, e menino bonito do partido convencido, né? Ou não? Bom, se ele já jogou, sinta, chega a casa. Sinta, gosto mesmo. Bimba, bimba, que a questão de Guiné-Bissau, com o junto a tudo, não? Já! Ora quando non ho papeguito sta per sempre in carriera, ma lo sturgo che ho papeguito sta per capire i barrari. I barrari. Situazioni che ne è lamentabile, pene, tristi, i tubi. I tubi, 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 i tubi. E quindi, ora come già bandidasco di un giovane, giovane da essere un bandito, e te dicono tristi, e te dicono pene, buttoglie un giovane da essere intriguistas, intriguistas, mitiginti. Mitiguinte, mitiguinte, para outros morrer, para outros salvar. Isso é grave, filho do Guiné. Isso é grave. Bom, a mim é difícil, um companheiro direto de Nhermão Guarani mutaram com essa mão. Um companheiro se direto até que acabar. Já. Que para um olho, é que o inocente se contra, é que é porque Europa, Europa para África. Vai ser com o Bari, se é que é porque Europa para África. Papai muito andado, filho do Guiné. Papai muito andado, papai cria um polêmicas. Coisas que você vê como é? É grave. A não contar que é que você cria um problema tribal na Guiné-Bissau. A mim que é que não tentei evitar sempre em chamar Guiné-Bissau a atenção, sempre em papel que Guiné. Não conta que não evita de arranjar problema tribal na Guiné-Bissau. Bo para que é o nome de Fula. Bo para que bo egintes ba criou esses tomou gintes na Guiné Conakry esses recenseou mal que canto gintes na Guiné Conakry que esses toma documento do Guiné en assim que eles espalhar documento do Guiné bananas de Guiné Conakry porque nunca é conhecido na Guiné Bissau para falar como não por para para leção para bim bim pique gintes tudo vota pe vota tipo epa. A boca tem metade no som de bandidasco de gentes. É grave. É grave que essa da prepara. É grave. Então, a nós não tem que piper isso. Não disse de manga de guerras. Não jube problema de Guiné-Bissau. Bebê, é que vai botar a candela na face. É que vai uma soco na face. É grave. Filho de Guiné, se não calanta no piper, não pire no terra. Se não calanta no piper isso. É bandidos na tomando terra. É guintes na camba. Bocha candé. Imagina, tem que inocência. Por inocência que bom não conhece assim. Inocência para ser cabeça de lista. Para ser um deputado. Como acaba com essa inocência? Filho de Guiné, a minha catenara contra a inocência. Inocência é um conselho. Somos um ladrão, um bandido, um furtador na reina, um jacá, vendedor de combustível. Voilà. Que eles já... Que ele vai ser o cabeça de lista? Foda-se. Que a não brincar que Guiné ou não será falta de respeito a nossos homens, assim que não homens. Mas é normal, depois bocha candé mais pateta, mais porque não queria partir. Bocha candé que se vira nada. Bocha candé. Filho de Guiné. Esse que ninguém que queria, é guerra, é tudo. Se quer coco, se é compolos. Mas a osso, entre vós. A não que tem nada lá de. A não disse a voz. A voz sim. A não conta gentes como na Guiné-Bissau. Melhor partido político. Agora falo melhor partido político. Bom, Juve. Enquanto o PGC cai na manda na Guiné-Bissau. Terra está morre. Tudo guinense que você conta a verdade. Enquanto o PGC cai na poder. Que terra está morre. PGC é o melhor partido político na África. PGC é como partido de brincadeira. Umar Sissoko não conta vos um conversa a vos, vou pensar brincadeira. Não corta Umar Sissoko a asa. Não chama vos de tarde, não repito chama vos.
Umar Sissoko ka tene compromiso ko Guinée-Bissau. Umar Sissoko tene compromiso ke terroristas, bombistas, sempre nita choma bos tenson cristons. Ame ta choma, ame kamere ni ngetiria na Guinée-Bissau. Ni son. Ame si balanta ba pepel, ba fula, ba manjako, ba ke. Nkamere ni son. Ni ngetiria na kamere. Ni son. Nita kontana nkiki barari. Sabobo ko korta Umar Sissoko. Eko sana hasa. Seguintes contina disse Umar Sissoko na plantei coisas. Um dia, bono de jihadistas na vadi no Guiné-Bissau. Jihadistas na vadi Guiné-Bissau. Filho de Guiné. Então eu chego a hora de não acordar. Não tirei filho da puta, ser filho de Moria na Guiné-Bissau. E chego a hora para não lanta não firmar. Nunca por isso não terá. Aos um papel de golpe. Aos uma não repetir papel de golpe. Militares, não solta golpe na Guiné-Bissau. Militares, terra, sabe, não jube povo. Militares, não jube filho de Guiné. Militares, e chega a hora de não pegar bandidos. Militares, acabou de dormir, vou acordar. Acabou de dizer, vou checar de acabar planta, de que acabar planta. Aos, não toma manga de notas. Na direita, que não acabou de gostar, vou cara. Não toma notas, mas não se vê próprio como Guiné-Bissau está de pior para pior. Guiné-Bissau está pior, é que não entende, é que não se vê nada, é que não se paio. É que não se paio. É que não se paio. A boboia, vamos ver que é Belmiro o papel. Afinal, se socou, Belmiro com o papel, é que é o papel, como se socou tudo agora no Facebook. Tic, tic, tic. E na Júbia, a bom me se ser um presidente da república, vou cara pensar para o povo, vou na barba estar tá vivendo tudo na Facebook. Hein? Se Belmiro papel antei bardari, para Belmiro tudo hora, e na barba página na Polácio, lá que está começou para junto, lá que está fazendo, e que aqui olha que sujo que vem para fora. Se Belmiro papel antei que aqui olha que sujo lá. Para eles que está começou para junto lá, e bebi sexto whisky junto lá, e faço tudo lá, então eu não saio não fora. Então não sei tipo homem que não me sei. A não ser tipo, é tipo o coco que não me sei para sentar na presidência da república. E é tipo um brincalhão. Alguém que está, uma se socou, presidente que não está sentado, e bata tocou a pinheta e manda a mulher, e bata falar a mulher, manda a fêmea andar. É que não me sei lá no que cão. A bobo pensei brincadeira. Umar Sissoko que tapi, mingher na baia para ele, e na grava mingher, e na manda seus amigos. É tipo homem que não me ensina aqui para o Lácio lá. Batava lá, boi, tá falando, a mim que é Kirill, a mim que é, a mim que é rapaz desse. Um tipo burro esse que não me ensina para o Lácio. É? Um presidente que não falou, presidente que não trouxe colhão e manda para mingheres na rua. Colhão de Umar Sissoko está na rede social. Um cachorro de merda. Bata pi minger, bata baia para ele. Hein? A bobo, um aferista, um bandido, um traficante de droga. Um criminoso. Filho de Guiné. E chega a hora para não lantar para quem pega nesse mando ocupar. E chega a hora de não pegar mesmo para não tirar a cachorra. Enquanto não perde tempo, uma se socorre aqui para o Lácio lá. Se não dormir, dormir, não dormir com nós. E chega a hora, não corre na filha de Guiné. A mim, uma não está saindo da tele. Então, eu já sou morto. Hein? A voz vai ser cobrir, na batabai, tá aqui, batá papia, na plateia, vai ser cobrir. Ser cobrir. Vou te ouvir, guinte, esquece isso, né? Ser cobrir. Filha de Guiné. Se um bandido... Um maralu, irmão, um homem que amece trabalho, um homem a montão, um homem bunda mesmo, mulher garante beijo que caça na porta para proteger documento. Mulher garante beijo, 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 beijo. Sua de mulher seco. Você falou que mulher seco. Buna morena que garaça. Boa punta calma, mulher seco, mulher beijo, beijo, mulher nornorina. Mulher nornorina sim. O que eu estou falando nornori? Ora, que tem idade? Mulher seco tem 75 anos. Você é um jovem de 40 talanos. Hein? Um bandido.
aos eti kabisao mutaro kasa makafala de ikame edeles radio edeles gravador pabata grava ginti pabata grava deles pistola kinga papi kinga mishiko bode bom mata nara kana sai na visa bosu nkusa si bom mata pekadoro na bisao seku bari no sensio si dos nganda bom mata pekadoro na bisao no sensa bom sebe kia kama dopi de pistola bopi de pistola pabia bobo sebe gintis ke bo furta gintis ke umara ma ungu falona tese portugal ke bo katisi komanda bopi de pistola masa nos nono garante bo tudo kinga brinca ke fidiru gine taki mata fidiru gine pape chikana bisao ma Europa kaburiba Europa bukana ribani anono sa fartu bos a bos bota pagaru na abo bom mo sede kuma bo dignidade ke kuma kuma ka bos ikati pro pecador abo bo os bo bi os ko no sebe proprio kuma bo che candidata da bos nier no sensio bubai no sensio bubai parla de bufidio bufidio ko fakiado tripa sai abubai a parla de bufidio abubai bruto de bari paja bata pidipidi dinheiro que dinheiro de bufidio ko come ning sempre la nocensio ning sempre ten certeza bufidio ko come nocensio ah ne fidio mo nocensio se cala po pe bo nimbu kata sintana ka bufidio o mi kata sedu mon na bunda sin da pinga mi menino pequenino ko bo mama na bo pur mama na bo mama bo da inda ngora tres pa bo kun sapanyang ntabaka lurana na tarbaju pankire nya fijis abo salgin garandi singo de bono bare paja sing ntafika bono konta mentira na rede social itadam pena itad di shan tristi itad di shan ke abos abo boko sima borgonya ke botama ta kinti ke ombe tarbaju katamata amen kunsa chiga nya kasa bokat aboko ni juli mamba intarbaja tarbaja riso ntapaga nya renda nda mpaga nya komedoria mpaga nya luz nya yago mpaga tur mbina nya kasa abos pobo kumbra nin abo dapim minjer boko omi ko boje tu omi ko boje sin omi ko boje minjer ka puri sin takel minjer kuri di sal sibi kuma e o mes ika ko sale paga renda a serio Pepe no sensio. De bossi pena. De bossi pena. Ma bobai bata grava ginti na Guiné-Bissau. Ma bom muntur nare kina visa boss. Ka bobai grava ningin, so pa bo intrigas, pa ban chuchi, filho de ginti kutru gintis, pa bo puri pagar. Pepe a bossi capaz de matar pecador, pa med fascius. Pepe a bossi eske bo fasci. De boss grave. Boi nka puri grita, pa mita grita, ma sana nya casa. Tene filhos, papel de cinco filhos. Essa riba. Mas se nem se grita a voz, mamãe não grita a voz. A mãe que se pro ninho, a gente se é novo em baixo, ainda por grita. Tem que respeitar crianças, crianças de Itá, o truque mais grande está na sala. Por não perceber. Mas homem bardade. Homem prefere um morno dignidade. Homem prefere um morno em 100 francos. Homem, cabo seta bari, paja. Umaro. Buna kiri yon kusa na bisao. Ma Umar buna pagal. Umar yon kusa nta falon ta garantiu. Buna say mal na story na gina bisao. Umar, naripite konto mas buna kai. Umar, naripite konto buna mataru na bisao. Umar nta konto mas yon kusa. Anos da gine, no katene ras, no katene etinia, anos tudi yano so. Umar man ta falon converso. Umar eske buna pronta ke bocha kande. Ina sa ebos mal. Umar, eske bona planta. A bok bocha kande Umar si soko. Bona pensa turbada. A men keke misi sode. Bo gerye la. Bo disa nya PGC. Bo disa nya kurason di mi nya PGC. A men e PGC taka mori. Nte rarna. A no dia kono mori. Non nte rarna kono bandera di PGC. A nos idi partido. Que orgulho que tudo. Ma boss. Voglia, tenho conversas pisadas para tirar. Mas isso está dentro da casa, botando meninos. O catapulitra que conversa. Mas amanhã, vou não pedir bem, que bom. Amanhã está garante, boss. Depois de direito,
Feliciano na seso tak nendra. Nabi. Nama aja baja na bos kutubrela na bosing. Amanya. Aboboka kun simbarari. Bobo muntrus pokas da luger. Eske boto nogo ko nega kuma abosika boka da lugers. Eske boto nega abosika boka da lugers. So conta duros e mentira. Homens sem orgulhos. Homens barbudos e palha. Homens. Pá. Se socou é malo. Não está falando, não está garantindo, não está repetindo mais. Se socou, não acaba mal na Guiné-Bissau. Se socou, não fica em cana bonito na Bissau. Se socou, não fala o de fundo do coração, não fica em cana bonito. Se socou, a bobuna pegado, buna pegado, o cara se comacou pegado. Não fala o L. A nossa macho, que não garantiu, não firmou frente até fim. A povo me se leva a lei de ditador na Guiné-Bissau, mas aquela cana acontece. Aquela nunca cana acontece. Nunca! Se só com boi a mim, se só com cá me se papetinho. Se sustenta a criança na casa, vou ter evitar papetinho. Mas se só com amanhã, amanhã, macho na papia, comandante na papia. Neguins, nos ajude. Só que vou tomar cuidado que bandidos eguins de partido de fulas é com seja fazer campanha, é seja nessas intrigas, é seja nas databancas, é leva no senso gravador, é leva no senso pistola, é de eguins tudo, se porcarias. Vou perder. Não é uma amizade, linka se vê se que impróprio, depende se fiança só ele macho. Perder um comentário, ele só gosse, eu te disse. Perder se que não quero não olhar para o piseje. Não é que eu comentei no bros mesmo. Já. A não quero ser lero. Não. Papetino camiste. Mas nós. Não gosto de não tocar em vós. Essas na pirreia guerra. Essas mostram a povo e capurinada. Mas na para ali. Amanhã na bim ainda mais. Mais que nha bombas. Amanhã nós ajuntos guinenses. Amanhã nós ajuntos. Amanhã não é papel melhor, tá bem? Já, tá bem então. Vai, fui, vou ficar direito. Sai de trabalho, vou ficar direito. Amanhã não é bem. E só para avisar vós amanhã que não é bem. Com mais não bombas, com mais não problemas, com mais críticas, com mais que as crianças. Nunca gosto de papel baixo. A minha homem que está papel riba, até grita. Tem tchuri grita, mas sem gritar com as crianças, tudo na panta. Em vez de para. Se você é criança, tem esse direito ali no Reino Unido, você é um corta direito.